Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Renata Heitor e esse aqui é o Decoração Design. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma maquete que eu fiz da faculdade. Gente, essa minha maquete é de uma moça que se chama Rafaela. Ela quase não fica em casa, ela fica mais na rua. Ela trabalha muito e também estuda. Ou seja, ela quase não ficava em casa, essa minha cliente. Então, ela mora num kitnet. Esse kitnet só tem dois cômodos, ou seja, era o banheiro e o outro cômodo. Bom, gente, gasta muito para fazer uma maquete, tá? Então, o que você pode fazer? Você pode utilizar as coisas que você tem na sua casa, como palito de picolé, palito de churrasco, palito de fósforo, palito de dente, isopor, papelão, papel Panamá, papel A4, cola, tesoura, estilete, canudo, cola de pistola, que é cola quente. Você vai precisar de tudo isso, mas também você tem que ter uma boa imaginação. Depois que você começa a fazer a maquete, parece que vai abrindo a sua mente e você vai vendo coisas que ninguém dá nem valor, mas que serve para fazer. O móvel da casa, o móvel da cozinha. É só você tem imaginação para poder fazer. A minha foi feita com coisas que eu tinha em casa. Eu quase não comprei. Lógico que eu tive que comprar. Se comprar o isopor, o papel Panamá, a cola. Mas não é aquelas maquetes que você vê aí, aquelas maquetes que tem os edifícios. Mas como foi a minha primeira, essa foi a minha primeira maquete, eu não tinha muita experiência de como fazer maquete. Por quê? Porque para fazer maquete você tem que fazer do tamanho igual que está no seu projeto 3D, seu projeto eletrônico. Quando você vai fazer a maquete, é a maquete realista, ou seja, você tem que fazer nas medidas do que é a sua maquete eletrônica. Então você tem que usar um escalímetro para poder fazer. Faz um pouquinho de tempo que eu já tenho ela, né? Então ela está um pouquinho velhinha. Eu espero que vocês gostem, deixe seu like e inscreva-se no canal, tá bom? Um abraço a todos!